Sabia que o gato norueguês da floresta é quase um viking? Esta raça evoluiu para sobreviver a invernos brutais na Escandinávia. O segredo está na sua pelagem tripla e impermeável, que funciona como um casaco natural contra a neve e o gelo. Graças a esta adaptação, eles são caçadores robustos e extremamente resistentes ao frio extremo, ao contrário da maioria dos gatos domésticos. Já conhecia esta raça? Ou prefere gatos mais pequenos?